Aqui quem fala é o Enzo do meu canal, você já deve estar vendo do meu canal. Então, esse vídeo é um aviso que vai ter um unboxing do Venom. Ia ter o do Homem-Aranha, do The Amazing, só que o boneco foi cancelado. Deu alguma coisa com o vendedor e o boneco foi cancelado. Vai ter o do Venom, vocês vão ver quando chegar. Eu vou gravar um unboxing. Eu não sei se o boneco é original, mas eu acho que é original, que o cara fala que é original. Os outros que eu comprei eram pirata, mas o único pirata que é muito bom é o do Marvel Spider-Man de PS4. Vamos Marvel Spider-Man de PS4, tô jogando agora. Vai ter mais um vídeo, eu vou gravar acho que agora, até zerar, né, a parte 2. Porque eu postei a parte 1 agora, você não deve estar vendo, mas eu postei. Depois desse vídeo deve estar indo postando, tá? Então, é isso. Tchau.